Fala pessoal, hoje aí ó, 6 de dezembro de 2024, fêmea Aleluia e os seus filhotes, filho do coelho Rockefeller. Um tá fazendo 14 dias e o outro 13 dias. Tudo já na ponta do ninho. É isso aí, Criatório J. Se Deus quiser, sucesso essa temporada. Pela primeira vez, vamos seguindo. É isso aí. E a fêmea já tá querendo aprontar novamente pra botar já. Acho que ela tá louca que ele sai dali logo pra pular dentro do ninho. É isso aí. Forte abraço. Tamo junto.